Beleza? Nós aí do Grupo Bota Suja, temos novidades esse ano aí, ó. E é o seguinte, estamos aí agora com um Fuscão aí pro rolê. É o bizorrão do barro. Então, bravo. É isso aí, galera. Vamos mostrar que nós estamos mexendo nele já algumas coisas. E vamos mexer mais e vamos mostrar o processo aí. Tá? Vamos fazer no estilo hatch, beleza? Ele levar nós no meio desse matagal aí, louco. Beleza? Fica aí. Valeu. É isso aí, galera, esse aqui é o Fusca que a gente comprou aí e a gente já começou a mexer. Então esse é o primeiro vídeo, vou mostrar pra vocês aí, ó, que a gente fez mais ou menos aí. Então tá em andamento, vocês podem ver que tá em chave lá, ó, beleza? O que que a gente fez? A gente fez o volante de corrente, aí a gente pintou tudo de preto. Cromamos aqui, tiramos a tinta aqui que tava escasso mesmo e colocamos umas moedas aí pra vocês verem aí, ó. Um negócio meio louco mesmo. Agora estamos fazendo as portas de madeira aqui, ó. Ficou bem legal aqui. Fazer as outras, né? Fazer a parte do bagageiro em cima. Tem um monte de coisa pra fazer, vai ficar da hora pra caramba. Vai acompanhando a gente aí. Acompanha a gente aí. Isso aí. É. Tá cruzão, tá vendo? Cruzão. Mas é isso aí, galera. Tamo acertando ele aí para nossas aventuras aí. Beleza? Então fica com a gente aí, vai acompanhando que vai ter vídeo aí do bizorrão aí, ó. Beleza? Mais um vídeo para vocês aí. E curta com a gente aí. Bota Suja SM. Valeu? Fui!